Olá, professor Demóclis Rocha aqui. Vamos treinar um pouco de divisão? Neste vídeo apresentarei a divisão de 16 por 63. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like, se quiser ficar sabendo dos nossos próximos vídeos, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá. Nessa divisão, 16 é o dividendo, o valor que será dividido em partes iguais, 63 é o divisor. Isso significa que realizaremos a divisão em 63 partes iguais. Bom, a gente começa olhando para o primeiro algarismo do dividendo. 1 um é menor que 63, pegamos mais um algarismo. 16 ainda é menor que 63. O que a gente faz, professor? Bom, como não temos mais algarismos, a gente vai ter que trabalhar com o 16 mesmo. Eu começo fazendo a perguntinha: qual é o número de 0 a 9 que vezes 63 dá pertinho de 16 sem passar? Veja que 1 vez 63 já passa de 16. Então, o número para começar vai ser o zero. Escrevo zero no quociente. Zero vezes 63 é zero, eu escrevo aqui e faço uma subtração. 16 menos zero é ainda 16. Depois da subtração, a gente baixa o algarismo que vem em seguida. Como não temos algarismo visível para baixar, isso significa que, nesta divisão, o quociente inteiro é zero e o resto é 16. Eu vou anotar bem aqui. O quociente inteiro é zero e o resto é 16. Por exemplo, se você quiser dividir 16 livros igualmente entre 63 escolas, bom, vai ficar zero livro para cada escola. Nenhuma escola vai receber livro, porque 16 livros não podem ser divididos igualmente entre 63 escolas. Isto é, os 16 livros vão ficar. De resto ali, vão ficar sem serem divididos. Veja que a nossa relação fundamental ainda é válida. O dividendo é igual ao produto do divisor e do quociente inteiro, adicionado ainda do valor do resto. 63 vezes 0 é zero, né? e 0 mais 16 é 16 mesmo. Porém, se a gente estiver lidando com outro tipo de situação e quiser continuar com a divisão, a gente pode. Basta colocar a vírgula no quociente. Como não temos algarismo visível para baixar, a gente baixa o zero, formou-se 160, e eu faço a perguntinha. Qual é o número de 0 a 9 que vezes 63 dá pertinho de 160 sem passar? Veja que 3 vezes 63 passa, então o número procurado agora é o 2. Escrevo 2 no quociente. 2 vezes 63 é 126, eu escrevo bem aqui e faço uma subtração. Vou fazer completando. 126, se eu colocar mais 4, eu chego em 130. E de 130 para 160, falta 30. Então, 34 é o resultado da subtração. Se você não entendeu, não tem problema. Faça a subtração em um cantinho e verifique que o resultado é mesmo 34, ok? Depois da subtração, eu baixo o algarismo que vem em seguida. Como não temos algarismo visível para baixar, como já colocamos a vírgula, é só baixar o zero. Formou-se agora 340 e eu faço a perguntinha. Qual é o número de 0 a 9, que vezes 63 dá pertinho de 340 sem passar? 6 vezes 63 passa, então o número procurado é o 5. 5 vezes 63 é 315 apenas. Então, eu escrevo 5 aqui no quociente. 5 vezes 63 é 315, eu escrevo bem aqui e faço uma subtração. 340 menos 315. Vou fazer completando o menor valor até obter o maior valor. 315, coloco mais 5, chego em 320. E de 320 para 340 falta 20. Então o resultado é 25. Se você precisar, verifique. Se você quiser continuar com a divisão, você baixa o zero, faz a perguntinha e pode até deixar um comentário. Dizendo qual seria o próximo algarismo aqui do quociente. Eu vou gostar de ver esse comentário para ver se você está entendendo mesmo, ok? Eu mesmo vou parar por aqui e vou dizer que na divisão de 16 por 63, o quociente exato é aproximadamente 0,25. Esse quociente está correto até a ordem dos centésimos, porém ele é uma aproximação. Por exemplo, se você quiser dividir R$16,00 igualmente entre 63 pessoas, cada uma recebe R$0,25 e há uma sobra de 25 centavos Este vídeo foi feito de coração para te ajudar. Se ele te ajudou e você quiser me ajudar de volta, deixe aquele comentário com uma carinha sorrindo, compartilhe o vídeo. Agora, se você quiser adiantar o vídeo de amanhã, bom, amanhã aqui no nosso canal a gente vai ter uma multiplicação. Realize essa multiplicação, deixe um comentário com o resultado que você encontrar. Amanhã, aqui no nosso canal, você vai ver um vídeo com ela. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!